gente, Glasgow, aqui na Escócia, é conhecida pela gastronomia e arte. Eu consegui juntar essas duas coisas que vocês vão adorar. Vem comigo, porque essa vai surpreender muito. Vocês vão conhecer o Domênico. É um artista que começou com essa história de gastronomia, mas uma história fascinante. Bem-vindo a Glasgow, bem-vindo a Bela Nápoles. Estava dando as boas-vindas nós todos aqui a Nápoles, né? Bem-vindo a Bela Nápoles, que é o nome do restaurante, e a Glasgow. You are an artist. Domenico Crolla é descendente de italianos. Os pais chegaram à Escócia 50 anos atrás e abriram uma pizzaria. Ele conta que cresceu no ramo. Até que um dia, numa visita à China, a vida dele deu uma reviravolta. Domênico estava no país para ensinar chefes chineses a fazer pizza. Um fotógrafo pediu para ele fazer algo para aparecer no jornal. Foi quando Domênico começou a desenhar na pizza com queijo e molho de tomate. O resultado foi este. Ele colocou isso no Facebook, nas mídias sociais dele, e isso explodiu. Voltou para cá, esperto, como bom italiano esperto, ele começou a desenhar personalidades que visitavam aqui Glasgow. E com isso ele ganhou fama. Dali em diante, Domênico já retratou muita gente importante. O presidente americano Barack Obama e o russo Vladimir Putin. Os atores Al Pacino, Bruce Lee, George Clooney e Johnny Depp. Os cantores Elvis Presley, Frank Sinatra e Rihanna. Essa, aliás, ganhou duas pizzas diferentes. Which one is your favorite? Madonna. E perguntei qual que é a favorita dele, que ele mais gosta. This one here. Olha a perfeição do que ele fez com a Madonna. Nas paredes da pizzaria também tem espaço reservado para Marilyn Monroe. O compositor de ópera italiano Giuseppe Verdi. Sofia Loren. O tenor Luciano Pavarotti. E o estilista Tom Ford. Domênico conta que muita gente encomenda pizzas com as imagens dos ídolos. O cardápio inclui David Beckham, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Michael Schumacher. Também tem gente que prefere jantar uma pizza com a própria imagem. E ele atende os pedidos. Basta mandar a foto com uma semana de antecedência. A pizza leva 2 horas para ficar pronta. É um processo bem artesanal. Using a scalpel. This and this, the only thing you use? That's all I use. Domênico usa apenas um bisturi para cortar o queijo e um palito de dentes para retirar os pedaços que não serão utilizados. Assim, os traços vão se formando. Cheese has to go hard. Domênico fez uma surpresa para os 50 por 1. Desenhou uma mulher que, segundo ele pesquisou na internet, é a mais bonita do Brasil. This will be the sexiest pizza you've ever tasted. Have you ever had a sexy pizza? Vai ser a pizza mais sexy que eu vou ter o prazer de testar. A pizza com belos traços brasileiros já está ali no forno. And I can see from here, it's inacreditável. Guess. I'm already seeing the face. O pizzaiolo ainda não disse quem é. Tem certeza que todo mundo vai descobrir rapidinho. You ready? Yes. Now. O Álvaro matou a charada de primeira. Olha como é que ele desenhou a nossa celebridade Uber model Gisele Bündchen. It's incredible this. Eu vou mostrar a foto que ele me mostrou. Agora Domênico tem outra surpresinha. Ele botou no Google a mulher mais bonita do Brasil, do mundo, pra mim.
E veio a Gisele. E botou no Google o cara mais, a coisa mais feia, ele vai fazer uma pizza feia lá pra mim. O homem que, segundo o Domênico pesquisou, é o mais feio do Brasil, já está assando. E o Álvaro mal perde por esperar. Who's that one? I'm curious. No, it's me, my, it's me. Come on. Jesus. Não, agora ele botou o mais feio sou eu. Isso não é justo, né? Tão bonitinho. Para perturbar, Domênico até deu um nome para a dupla obra gastronômica. Mas é só uma brincadeira, Álvaro. This is Beauty and the Beast. A Bela e a Fera. Há 10 anos consecutivos, a pizzaria do Domênico é eleita a melhor de todo o Reino Unido. Mas nosso viajante gostou tanto dos desenhos que ficou com dó de comer. Tirou fotos e foi embora sem cortar as pizzas. É, meu amigo, é mesmo uma iguaria para se comer com os olhos.